ligado, fraciona, ligado a todo momento do jogo, inteligência para fazer a partida, tá? Confia, acredita, joga com alegria e com responsabilidade. Rapaziada, vem pensando desde manhã que eu falar para vocês sobre o jogo, qual que é a diferença dos caras. Não tem diferença nenhuma, parceiro. Lá também é duas pernas, lá também é dois braços, a camisa não faz diferença. Tá aqui, ó. Vitinho, segura aqui. Pede para cruzar. Grita, rapaz, cruza! Cruza! Lá mais alto, cruza! Cruza! Cruza, porra! Faz o gol! Fala, grita, faz o gol! Faz o gol, grita, faz o gol! Faz o gol! Não faz o gol, porra! Aqui é maior! Aqui é time grande, caralho! É nosso, caralho! É nosso, cara! Santificado seja o nosso nome! Venha a nós, você! Seja feita a nossa vontade! Assim na terra como no céu! O pão nosso é de Deus! Perdoa a nossa vez! Assim como nós perdoamos a quem nos ofendeu! Não deixe de ser a nossa vai lá! Só mais uma coisinha aqui. Esse jogo, a diferença é que os caras têm coragem. Se a gente tiver coragem igual nós tivemos, parceiro, que a gente tem aqui contra o nosso time pequeno, a gente vai fazer um jogo bom do caramba. Nós somos capazes. Nós somos grandes. É isso, é isso. Pra estar vestindo isso aqui tem que ter coragem pra caralho. Não tem que se omitir, irmão. Não, errou, vai de novo. Errou, vai de novo. É jogo de coragem. Apoiando. Quem tiver mais culhão, meu irmão, dá porrada. Os caras não é nada de diferente, não, de anormal, não, porra. Rapaz! Michael Douglas! A cabelinha, a chance do ABC, preparou, bateu pro gol, defendeu, na sobra, bateu lá dentro! Eu acho que faltou a gente aproveitar a nossa vantagem no jogo, nosso momento de vantagem no jogo, né? Que foi justamente no primeiro tempo. O começo do jogo foi difícil, o Ceará teve duas oportunidades de gol, a gente conseguiu retomar e fazer o gol, né? E 1-0 com 13 minutos. E dali para diante a gente não conseguiu passar bem pelo momento, né, de pressão do Ceará.
tomamos aos 35 do primeiro tempo. Seria muito importante, né, virar para a segunda etapa com uma vantagem, que não aconteceu. Aí o segundo tempo já foi mais igual, mais ajustado, né? Existe uma, mesmo o Ceará sem seus principais atletas, mas uma equipe muito forte, muito de primeira divisão, né? Com jogadores, com atletas contratados, já com um encaixe do dia a dia, né? Esses mesmos atletas que vinham atuando, alguns no Sub-23, outros no elenco principal, e com titulares também, né? Então, uma equipe muito difícil de combater, né? Pela qualidade técnica. Eu acho que foi um resultado igual, né? Pelo que as duas equipes fizeram no jogo. E vida que segue. Tiveram alguns erros, assim, acho que individuais, de alguns jogadores. Como é que você pensa para a próxima partida, que vai ser fora de casa, né? Antes vai ter o campeonato estadual, mas pensando já Santa Cruz lá na partida do domingo. Você pensa em fazer alguma mudança ou não? A gente tem que viver dia a dia, jogo a jogo, e a alternância de campeonatos, né? Lembrar que é o segundo jogo de uma equipe reconstruída, né? De uma comissão técnica nova, de atletas novos, que conseguiu estrear bem na competição local, vencendo, né? Hoje um embate bem maior, né? O que a gente vai encontrar, lógico, na Copa do Nordeste, mas eu também acredito que o segundo jogo da Copa do Nordeste, que será lá contra o Santa Cruz, e antes disso a gente tem um jogo importante pelo estadual, naturalmente vai existir uma progressão, né, uma evolução de um jogo para o outro, esses atletas se conhecendo melhor. A gente fez janeiro de preparação, fevereiro com jogos, treinos e jogos amistosos, fevereiro ainda a estreia, né, o primeiro jogo oficial, e agora entramos março na Copa do Nordeste e vamos jogar março, né? Esse foi o primeiro jogo de 10 que a gente vai fazer no mês de março, e alguns ajustes serão feitos dentro da própria partida, né, independente do campeonato. Então a gente tem que viver um dia de cada vez, um campeonato de cada vez, mas com essa confiança de que a evolução vai acontecer de jogo para jogo.